E aí, pessoal, tudo bem com vocês? O nosso videozinho de hoje é para mostrar alguns acessórios indispensáveis para quem toca violão, tá? O primeiro deles, vocês já estão vendo aí, uma capa para proteger, para transportar, para dar uma maior durabilidade ao seu violão. É importante que ela tenha um bolsinho aí para guardar os outros acessórios que eu vou falar. E vamos para os próximos. Este aqui, pessoal, eu acho ele fantástico. É um porta-violão aqui de parede, que além de ser charmoso, é muito resistente e muito útil. E fica muito bonito. O violão fica quase uma peça de decoração na sua sala ou no seu quarto. Então tá aí, ó. Como ele é de madeira, combina muito bem com o violão. Porque aqueles de aço, aqueles de ferro que tem nas lojas, eu não vejo que combine muito bem para a casa da gente, não, assim, decorativamente falando. Mas claro que aí vai do gosto de cada um, né? Eu estou falando a minha opinião para vocês. Outro que não pode faltar é esse acessóriozinho aqui, ó. Ele é um capo-traste. Antes, eu pensava que ele servia para facilitar, para quem não quer usar pestana, mas não, pessoal. Também. Mas a função dele é, em alguns acordes, em algumas tonalidades, aliás, deixar a música bem harmoniosa, mais bonita, porque como ele elimina as pestanas, deixa as cordas soltas, o som é muito mais, ele preenche muito mais o ambiente, tá? Então a função dele é esta, fazer tocar músicas que têm muitas pestanas em tonalidades sem pestanas. Aí você coloca ele no braço do violão, que ele vai funcionar como uma pestana. O exemplo aqui, ó. Se eu coloquei ele na terceira casa aqui, é como se essa pestana aqui estivesse aqui. Então, eu poderia fazer os acordes daqui para frente com cordas soltas. Que aí eu não vou entrar em detalhes técnicos de execução, porque a função do vídeo é só mostrar os acessórios mesmo, tá? Aqui nós temos um afinador digital, que também é muito importante, né? Nem todo mundo consegue afinar de ouvido. E mesmo para quem consegue, isso aqui é a mão na roda. Ele ajuda a ganhar tempo. Ou então no espaço, num local muito barulhento, você também não vai conseguir afinar tão facilmente de ouvido. Então ele é muito útil. Uma correia para colocar no seu violão, isso é indispensável também. Em algumas posições, em alguns locais que a gente vai tocar, a gente vai precisar de uma correia, tá? Um slide. Esse aqui é mais para quem toca violão com cordas de aço, quem gosta de violão aço. É muito útil para tocar blues e ele tem uns efeitos muito interessantes. Com ele a gente coloca aqui no dedo e vai fazendo alguns efeitos nas cordas, tá? Por isso que chama slide. Algumas palhetas aí, é importante que seja mais de uma, porque só quem toca que sabe como elas se escondem, somem. Vão para o além, que ninguém sabe aonde estão. É importante que elas sejam de espessura diferente, porque cada música, cada estilo ali vai exigir, tá? E tem gente que consegue tocar com os dedos e a palheta ao mesmo tempo, tem gente que toca só com os dedos, só com as palhetas, aí vai do gosto, do estilo de cada um. Mas ela é muito importante, principalmente em violão de aço, deixa o som muito limpo. Ou então você deixa as suas unhas crescerem, que elas vão funcionar como palhetas naturalmente. E falando em palheta, é bom que você tenha também um porta-palhetas, tá? Ele tem um adesivozinho atrás que você pode colar em algum lugar no seu violão. E aí você vai evitar perder as palhetas, mas até com isso a gente perde, é incrível. Então é isso, pessoal. Os recursos são esses, né? Os nossos acessórios são esses, os mais importantes. Tem outros mais tecnológicos, mas aí é assunto para um outro vídeo, tá? Agradeço quem assistiu até aqui, deu a sua curtida, o seu joinha aí para a gente. Muito obrigado pela atenção e até a próxima.